Olá, combatentes! Sejam bem-vindos de volta ao Curiosos da Caserna. Se você é novo por aqui, sua companhia é motivo de satisfação para nós. Meu nome é Carlos Batista e eu convido você a se inscrever em nosso canal. Se você já é um de nossos inscritos, nosso muito obrigado. Olá, combatentes! Nesse episódio nós vamos falar sobre o possível substituto dos nossos Leopard 1A5BR, que foi lançado essa semana e tem todas as características que o nosso exército brasileiro procura. Trata-se do MMBT Medium Main Battle Tank Lynx 120. A Rheinmetall anunciou nessa semana o lançamento do seu tanque Lynx 120. Ele ganhou esse nome por conta do seu canhão de alma lisa de 120mm, o mesmo utilizado no Leopard 2. O novo veículo de apoio ao fogo Lynx 120 é uma nova variante do veículo de combate de infantaria Lynx KF-41 e ele foi apresentado ao público pela Rheinmetall nessa semana que passou. Armado com um canhão de alma lisa de 120mm, um sistema de arma derivado do Leopard 2, bem como uma metralhadora coaxial calibre .50, o veículo foi projetado para fornecer recursos adicionais de suporte de fogo no campo de batalha. De acordo com a empresa, a nova variante se baseia no chassi KF-41 e espera-se que melhore as capacidades operacionais dos grupos de batalha Lynx por meio de sua opcionalidade Plug and Play, permitindo que os veículos sejam integrados a vários sistemas com os requisitos da OTAN e podendo utilizar todas as munições utilizadas pelo tratado. Como outras variantes recentes do Lynx, o novo sistema também apresenta tecnologias de percepção situacional de 360 graus para permitir a detecção automática de alvos. O anúncio ocorre apenas um mês depois que a América Rheinmetall System anunciou um investimento multibilionário em seu plano estratégico para apoiar as prioridades de modernização de veículos de combate do exército americano com tecnologias avançadas de sistema de missão de veículos de combate. O Brasil está em busca de um substituto do Leopard 1A5BR, que passou por uma modernização recentemente, mas que sua vida útil, mesmo com essa modernização, não ultrapassa aí a casa de 10 anos, no máximo 15 anos. Dentro dos requisitos do Exército, que é um carro de combate mais leve, na faixa de 50 toneladas e com alto poder de fogo, o modelo da Rheinmetall se encaixa perfeitamente, sem contar que já existe no Brasil, na cidade de Santa Maria, Rio Grande do Sul, a sede da KMW, que é uma subsidiária da Rheinmetall no Brasil. Em nota, a Rheinmetall disse que oferece parcerias com empresas locais, objetivando impulsionar a base industrial de defesa local e criando emprego no país. Vários países estão interessados em adquirir o Lynx 120 e estão de olho nesse desenvolvimento, porque querem atualizar os seus antigos MBT por um veículo de combate mais leve, com maior agilidade, sem com isso perder o poder de fogo. Entre os países interessados está a Austrália, os Estados Unidos, a Eslováquia e a Hungria, que inclusive se tornou o primeiro cliente de lançamento desse blindado. Utilizando o chassi modular do Lynx KF-41 e um conceito de torre de grande calibre escalável, o Lynx 120 é uma solução de alto desempenho para o exército. A ideia básica por trás do conceito do design do Lynx 120 é fornecer um sistema de combate que ofereça o máximo desempenho operacional em combinação com as vantagens logísticas dentro de um prazo razoável e um custo realista. Custo realista é tudo o que o Exército Brasileiro quer. Quem sabe essa seja a oportunidade que o Brasil tem para adquirir um carro de combate moderno que realmente esteja preparado para a guerra moderna. Se vocês assistiram até aqui, o meu muito obrigado. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. E não se esqueçam de curtir, de comentar e de compartilhar.